Miguel, hoje a gente vai gravar um vídeo de dentista. Se inscreve no canal, deixa o like e ativa o sininho. Olá, Dr. Miguel. Eu estou com muita dor nos meus dentes. Como você chama? Eu me chamo João. João, abre a boca. João, você tá com 3 cáries. Vou tirar isso aqui. Ai, ai, ai. Tirei uma cárie sua. João, vamos escovar os dentinhos. Mas tem que escovar os dentes toda hora? Todo dia depois da refeição. Depois que comer e que comer um chocolate. João, tem os dentes seu que tá torto. Vou ter que arrancar. Ah, não. Ai, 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 meu dente. Ai. Que João, seu novo dente. José, seu dente está caindo. Vou ter que colocar aparelho. Ah, não. Pronto, João. Vamos colocar seu aparelho. Não vai doer nadinha. Ai, meu dente tá doendo. Tá doendo? Tá. Não pode. Não dói, José. Isso é rapidinho. Pronto, José. Muito obrigado, Miguel. De nada. Tchau, esse foi o